sûr. O César foi aqui na... Thank you.
Duas meninas brigaram, que é Sofia e a... Elas eram divertidas. Thank you.
jogou com o time aqui na Paulista. O que aconteceu com o relógio do Zé? Thank you.
Cara,
provável. Thank you.
Boa noite. Obrigado, tá? Mas não parece. Mas não parece. Aí o povo joga tudo menos a lua. Thank you.
Tipo, demorei duas horas pra chegar no assunto porque. No, pero por la tarde.
Thank you.
céu, eu tô falando aí que era pra fazer. Eu falei. Então, beleza, outra coisa, tem salinha assim, se quiser. Tá bom, você tem. Próxima estação, Brigadeiro. Se dá tudo lá, esquenta no trem. Próxima estação, Paraíso. Acesse a linha 1 azul. Desembarque pelo lado direito do trem. Thank you.
Próxima estação, Aragosa, acesso à linha 2, verde de desembarque pelo lado esquerdo do trem. Thank you.